Rolando muitos amistosos do futebol europeu, né? Pelo menos alguns grandes times aí, os melhores times estão se preparando, pegando adversários mais fracos, óbvio. Alguns jogos, né? Outros já estão com outros torneios, exemplo de Real Madrid, Milan, Barcelona, enfim. E tivemos aqui alguns amistosos já com muitas goleadas. Por exemplo, a Roma meteu 6-0 no Latina Calcio. O maior rival da Roma, a Lazio, meteu 16-0 no Auronzo. Esse cara que sendo destaque, o Ciro Immobile, meu amigo, que goleada. O Bayern de Munique enfrentou o Rotashi e meteu 27-0. Acho que é Rotashi ou é Rotaki, é uma dessas duas pronúncias aí. Eu não sei dizer muito bem, não conheço a equipe, também não pesquisei tanto. Enfim, o Bayern meteu 27-0 aí em seu amistoso de preparação com o Musiala sendo destaque. E temos mais um time italiano, o Genoa, que acabou de subir para a Série A de novo, né? Então o Genoa meteu 12-0 no Fassa Calcio. Meu amigo, que sapatada. Continuando com os times italianos, o Sassuolo meteu 22-0 no Real Vicenza. Esse cara que jogou muito bem, o Matheus Henrique, ex-Grêmio. E para encerrar, temos aqui o rival do Bayern, o Borussia Dortmund, metendo 7-0 no Westfalia, com o Marco Reus jogando muito bem também. Enfim, esses foram alguns dos amistosos, algumas das goleadas que está rolando nesses amistosos de clubes europeus.